Olá, obrigado por estar conosco aqui na TV Princesa em mais uma edição do Conversa Franca. Hoje eu vou entrevistar o secretário municipal de saúde, José Antônio Valério. Vamos falar sobre a dengue e sobre outros casos aqui em Varginha de tratamento da saúde. Valério, mais uma vez, muito obrigado então por estar conosco aqui no Conversa Franca. Em relação à dengue, Varginha venceu essa luta esse ano, não é isso? Realmente estamos muito contentes, porque no ano passado nós não tivemos tempo de fazer uma ação de limpeza na cidade e nem foi possível por causa de recursos financeiros. Neste ano nós melhoramos a equipe, aumentamos o número de agentes e tivemos recurso para fazer mutirões de limpeza nos bairros. E foi um trabalho conjunto com a Secretaria de Meio Ambiente, Secretaria de Obras e com todo o apoio logístico que a Prefeitura nos cedeu. Com isso, nós tivemos um resultado muito bom em relação aos municípios vizinhos, que realmente tivemos um resultado de trabalho e graças também ao apoio da população. Uhum. Esse resultado foram 10 casos diagnosticados, né, e 170 que foram 10 casos confirmados, na verdade, 170 diagnosticados, não é isso? Certo. Muitos são suspeitos e nós colhemos o material, mandamos para laboratórios especializados, para o confirmativo. Nós temos hoje o teste rápido nos hospitais e na UPA, que é o nosso pronto atendimento. Lá, a pessoa com suspeita de dengue faz o exame e já temos imediatamente o resultado. É um resultado que tem que ser confirmado, mas o tratamento já começa e a atenção é logo dada. E com isso ganhamos tempo, porque o paciente pode agravar e vir a óbito. Uhum. Você falou do caso dos mutirões. Você acha que os mutirões que foram os responsáveis por esse número abaixar muito de um ano para o outro aqui na cidade? Eu acredito, porque o Aedes aegypti, ele fica nos quintais, na água, ele fica em locais onde há predominância de sujeiras. Sim. Onde o habitat dele é favorecido dessa forma. Com os mutirões e com as informações, a participação das escolas, houve realmente um resultado da população muito bom colaborando conosco. Eu acredito, né, esse resultado, principalmente nas ações de limpeza. E qual que foi o papel da população nisso? Em caso de denunciar, por exemplo, entulhos que estavam próximos às casas, em relação a locais que poderia ser acumulado água, como que foi a participação da população nisso? A população colaborou colocando lixo na porta de suas casas, né, nos passeios, e os caminhões levando, e também denunciando os terrenos baldios, onde estava com muito lixo. E isso é realmente um problema ainda para nós, os loteamentos novos, onde não se constrói e a população começa a jogar o lixo. Isso realmente estamos combatendo, porque teremos outro verão, outro final de ano, né? Agora no 2014, precisamos que o ambiente esteja limpo, porque senão nós vamos repetir a situação que os municípios vizinhos estão passando. Você falou no caso dos municípios vizinhos, vou citar alguns números aqui que foram divulgados pelo G1, que é o portal da Globo, no caso de Campinas, onde tem uma epidemia muito grande de dengue. Só lá em Campinas, só nesse mês de abril agora, foram 8,9 mil casos confirmados de dengue. E desde janeiro foram 117.123. Então é um número muito expressivo. Tudo bem que Campinas é uma cidade muito maior que Varginha, mas mesmo assim é muito grande, uma epidemia muito grande, né? É uma epidemia muito grande, principalmente na região de Guarulhos, onde também muitos casos, e tivemos inclusive óbitos em alguns municípios próximos, como Passos, Três Corações, que realmente nos preocupou muito. Agora, é uma situação que nós não podemos deixar a situação recrudescer, não é? Temos que continuar educando a população, buscando orientar e ter um diagnóstico rápido, porque sem o diagnóstico nós podemos ter um paciente com a dengue, e o tratamento é uma coisa muito simples, mas se não feito, o paciente pode chegar a óbito.
Algumas pessoas falam também, Valéria, que a estiagem ajudou muito. A gente teve um período de veranico aí nunca visto, ou há muito tempo não visto na região. Você acha que isso colaborou um pouco também? Pode que tenha alterado o momento de acontecimento, porque os óvulos, né, do Aedes aegypti ficam no lugar seco, né, sem água até por um ano. E quando chega a água, ele pode eclodir e passar a aparecer os mosquitos, causador, que é o vetor da dengue. Então, eu acredito que essa mudança pode ter mudado a época dos acontecimentos. Se tivéssemos chuva em dezembro ou janeiro, teria acontecido em janeiro, dezembro ou janeiro. Como atrasou, nós tivemos aí o atraso de aparecimento. Agora, deu tempo para nós fazermos mais limpeza. Sim. E orientar melhor a população. E também que as pessoas orientadas buscassem o recurso logo, porque confunde muito com uma gripe. É dor de cabeça, é dor nos olhos, é febre, é mal-estar. Nem todo mundo atenta que pode ser dengue. Infelizmente, até mesmo profissionais da área da saúde não têm essa preocupação com essa situação do paciente. De repente é uma coisa simples e que pode ser fatal para o paciente. E existe alguma vacina em relação à dengue? Olha, em estudo nós já temos avançados várias propostas de laboratórios. Eu sei que seria no ano de 2014 já o início dela, mas parece-me que passou para 2015, onde nós provavelmente vamos usá-la já em larga escala. Eu acho que é um avanço muito grande, embora nós saibamos que o vírus, ele é mutável. Tem o tipo 1, tipo 2, e aqui em Varginha nós tivemos o tipo 1, principalmente. Agora, por um lado é um avanço, é um apoio da ciência, mas por outro lado, o pessoal talvez pare de ter cuidado com a limpeza das casas. Eu acho que não podemos retornar à questão da falta do cuidado em virtude de termos a possibilidade da vacina. Mas que a vacina será uma realidade, isso vai ser. A importância desses agentes epidemiológicos também. Na semana passada, a gente mostrou aqui na TV Princesa uma matéria falando que o prefeito Antônio Silva reconheceu essa atuação deles. Qual que é a importância desses agentes também no combate à dengue? Ah, eles têm uma atuação muito importante, porque eles visitam domicílio por domicílio, e ali onde tem alguma água parada, eles fazem a análise, jogam o veneno adequado, né, a substância própria, e faz uma estatística de número de casas onde aparece a larva. Uhum. E são quantos agentes hoje em Varginha? São 55, e nós vamos contratar mais 12 agora. Uhum. E esse combate é constante? Vocês não param? Já estamos preparando para o segundo semestre deste ano, para termos no final do ano, quando começar o verão, uma situação muito mais tranquila do que estamos tendo hoje. Em relação aos mutirões, qual que vai ser o bairro que vai ser que vai receber esse mutirão nos próximos meses? Continuamente, a Vila Floresta já passou. Todos os bairros receberão a equipe fazendo mutirão, que antes agenda, leva informativos, orienta, e os caminhões vão para recolher os lixos no dia e horário adequado. Então há uma divulgação muito grande nos bairros, com carro de som, e podemos usar a mídia como um todo, e isso cada vez podemos chegar mais às pessoas. Então você acha que o ano que vem esse número vai abaixar ainda mais? Não tenha dúvida que é a nossa meta. Uhum. Em relação à região, você falou aqui que Varginha foi destaque também. Varginha, né, foi destaque porque não precisou receber uma comitiva com Passos, que a Secretaria de Estado da Saúde teve que fazer uma intervenção com pessoas, técnicos preparados, para ajudá-los na preparação da cidade para não ter uma epidemia como estava tendo. Então, Varginha resolveu seu problema de uma forma tranquila, com a equipe, com o apoio da prefeitura. Enfim, nós tivemos assim um trabalho planejado, porque saúde pública nós temos que planejar, porque os dados epidemiológicos, eles apontam para nós
os eventos, os episódios epidemiológicos, as doenças que acontecerão. Isso nós fizemos o preparo para não chegar ao caos que muitas cidades chegaram. Uhum. Em caso de denúncia, a pessoa tem um telefone, também tem um e-mail, que a gente já pode ver aqui no, na nossa televisão, né? Que a pessoa faz essa denúncia lá e a equipe de vigilância já vai lá e já faz, já vê o que está acontecendo no bairro, na casa. Justamente, tem uma equipe, a cidade foi setorializada, sim. Cada setor tem uma equipe que atende, tem o coordenador, e se tiver casa fechada, com piscina, tiver matagal onde o pessoal joga lixo, nós estamos atendendo os chamados e a equipe vai e toma as providências. Inclusive, em casa onde aparece a larva, o fumacê, aquele trabalho de jogar a fumaça, Varginha praticamente quase não usou, em virtude da baixa concentração do mosquito. Mas, se fosse preciso, nós estaríamos preparados para isso. Uhum. Tá certo. A gente já falou sobre a dengue, então a gente volta, Valério, no segundo bloco, falando sobre a vacinação contra a gripe também e sobre a campanha da catarata. Então, eu estou conversando com o José Antônio Valério, que é o secretário de saúde aqui de Varginha. A gente volta daqui a pouco. Fique com a gente. Beleza, show de bola. Na hora que quiser, Ziza, pode voltar para o segundo bloco, tá? Vem aí a primeira Feira de Economia Criativa de Varginha, de 7 a 11 de maio na Praça do ET e na Concha Acústica. Já nesta quarta-feira tem a abertura solene a partir das 7 da noite. Todos os dias, das 9 da manhã às 10 da noite, venha conferir a beleza e a variedade do artesanato de Varginha e ainda atrações e shows musicais na programação. Participe da primeira Feira de Economia Criativa de Varginha. Nós voltamos com Conversa Franca, que hoje entrevista o secretário municipal de saúde aqui de Varginha, José Antônio Valério. Valério, a gente falou então da dengue aí, que a gente teve somente 10 casos confirmados aqui na cidade até agora, né, de janeiro até agora, e 170 casos diagnosticados. Vamos falar em relação a essa vacinação contra a gripe, que vai até o dia 9 de maio, agora até sexta-feira. Por que é importante alguns grupos se vacinarem contra a gripe? É importante porque o Ministério ele definiu faixas etárias. São grupos de maior risco para pegar a gripe. Então, nós estamos vacinando todas as pessoas acima de 60 anos, as crianças menores de 5 anos, as gestantes, as puérperas, pessoas em confinamento, né, presídio, e também pessoas com doenças crônicas não transmissíveis, né, da população. Então, é uma vacina importante, porque ela vem retirar a possibilidade das pneumonias, das internações. Isso em saúde pública é um avanço muito grande. Prevenir, né? Sempre. Prevenir sempre. E, infelizmente, aqui em Varginha,
estamos longe de atingir nossa meta. Uhum. Foram quantas pessoas vacinadas até agora, mais ou menos? Nós não temos nem 10 mil, nem a metade. Uhum. E a semana, né, começamos no sábado passado. E acreditamos que vamos conseguir melhorar muito até o último dia, o dia 9. Mas eu acredito que depois nós vamos continuar com esse trabalho, porque a vacina tem que ser gasta, né? Tem que ser usada. Sim. E a população tem que ter o acesso. Um dos problemas que nós tivemos é a falta de vacinadores na hora do almoço, porque as nossas equipes são reduzidas e, como aplicamos em todas as unidades do município, nós temos dificuldade de colocar pessoas substituindo. Mas no horário da manhã e no horário da tarde, temos os vacinadores, não há filas, o material é todo tranquilo, descartável, não há nenhum risco. Então eu conclamo as pessoas que tomem vacina, as pessoas dessas faixas que eu falei. Em Varginha vão ser mais ou menos 24 mil pessoas, né? 24.325, segundo dados da secretaria, não é isso? É, segue o IBGE, a estatística, fala neste número, mas infelizmente nós acreditamos que não vamos chegar. É uma pena que as pessoas não tenham procurado. Agora, se as pessoas não tomam a vacina aqui, talvez estejam tomando, talvez em outra cidade, ou viajando, mas nós queremos que todos se alertem, né? Fiquem pensando no prejuízo da doença. Não existe nenhuma reação a essa vacina? Não, não há nenhum. Raramente vai ter algum probleminha, mas estatisticamente é zero, perto de zero a quantidade de pessoas com reação. E não há nenhum problema de dor, e a segurança é muito grande, o material é todo descartável. Eu acredito que é só vantagem, não tem nenhum custo. Sim. Então eu torço para que as pessoas procurem as unidades na parte da manhã, excetuando a parte do horário de almoço, e voltando à tarde, quando é o caso, porque assim estaremos dando uma cobertura bem maior. Você falou das unidades, são as unidades básicas de saúde, PSF também PSF, tem, os hospitais tem alguma coisa? Não, a Policlínica. Policlínica Central. São 27 unidades. Uhum. Onde nós UPA temos. Também não? Na UPA não. Hospital Bom Pastor também não? Também não. Não. Regional também não? Não. Só unidade básica unidade e PSF. Básica de saúde, porque é onde realmente há um controle, há um espaço definido, uma sala de vacina, uma rede de frio, que propicia uma melhor qualidade para esse tipo de trabalho. Qual que é o horário de funcionamento dessas unidades básicas? É das 7 às 11. Sim. E depois das 13 às 17. Uhum. Da outra vez que você esteve aqui com a gente, Valério, você falou sobre a campanha da catarata, o mutirão de catarata. Como que está o andamento desse mutirão? Quantas pessoas já foram beneficiadas? Como que está? Olha, nós começamos agora no mês de abril, já me parece quase 2 mil pessoas já foram operadas. A minha meta é de atingir 5 mil pessoas até no final de junho. Eu acredito que vamos vacinar todas as pessoas que têm necessidade de operar, né, de fazer a cirurgia. Muitos estão fazendo a primeira vista, o primeiro olho. Sim. Depois, se necessário, vai fazer o segundo. Mas nós garantimos, junto ao Ministério da Saúde, parte do financiamento, e parte do financiamento com o Tesouro do Município. O senhor prefeito garantiu o recurso também. Então nós queremos que no final de junho tenhamos uma população toda operada. Uhum. Sem nenhum problema, porque nós, além da cirurgia, nós vamos dar sequência nos casos operados. Nós temos profissionais para dar sequência, acompanhar retornos, porque não é só operar e deixar a pessoa com alguma intercorrência. Então esse acompanhamento nós garantimos, inclusive se tiver algum problema maior, alguma glaucoma, algum problema de retina, isso nós vamos garantir para os nossos pacientes do SUS. Existe alguma possibilidade que alguém esteja assistindo a gente aqui e queira fazer a cirurgia e não tinha feito um cadastro antes de ir à Secretaria de Saúde fazer esse cadastro? Existe essa possibilidade ou não? Tem, muito boa pergunta, Su.
procurar o Hospital Regional no setor de oftalmologia, aqui em Varginha, e fazer lá a sua inscrição. Passa depois pelos exames pré-operatórios e depois já marca o dia e o horário para fazer a cirurgia. Exige algum prazo para isso? Não, não, é uma semana anterior, a pessoa vai numa semana, na outra já está operando. Uhum. É realmente uma equipe muito numerosa, onde o trabalho é feito de forma muito preparada, muito organizada, e chega a operar em torno de 50 pessoas por dia. Uhum. E não existe fila de espera, então, em Varginha, mais para catarata? Não existe fila de espera, até porque as pessoas são mais idosas e nós queremos dar um conforto para que não fique esperando muito e que, quando lá estando, são operadas e depois encaminhadas para suas casas. É uma cirurgia ambulatorial, praticamente não tem problemas no ato cirúrgico. Temos a equipe de anestesistas, que também dá todo o respaldo para essas pessoas. Porque são pessoas com diabetes, muitas são pessoas hipertensas, e nós tomamos o cuidado de que todo o procedimento cirúrgico seja feito sem riscos para o paciente. Uhum. Mudando um pouquinho de assunto em relação ao pronto atendimento lá do Bom Pastor. Quando você esteve aqui da outra vez também, a gente falou que ia começar a reforma lá e tudo. Como que está a reforma do pronto atendimento lá do Bom Pastor? Já começou, inclusive, uhum. Estão fazendo uma área lá própria para o tomógrafo computadorizado, que já chegou, e ele será montado, e toda a área do PA já está sendo mexida, né, preparada pela obra, para dar realmente o suporte que o trauma vai exigir do atendimento de trauma, né, na urgência. Logo assim, veio o SAMU e outras questões de urgência, e nós estamos no prazo certo. Existe alguma novidade em relação tanto ao Hospital Regional como ao Bom Pastor, de alguma reforma, de ampliação? Olha, a proposta, sim, o Hospital Bom Pastor está passando vai passar por uma reforma, pintura, troca das janelas, que estão todas estragadas praticamente, e outras obras. O Regional vai ser mudada a sua estrutura de recepção, o núcleo de atenção a materno-infantil, né, a gestante, vai ser transferido para a casa da gestante, onde as consultas serão na casa da gestante. Que fica onde? Fica lá próximo ao regional? Fica perto também? Ao Hospital Regional, atrás ali do hospital. Sim. E também nós vamos depois preparar um local para o NAMI, né, que é o núcleo materno de gestante, para gestantes de alto risco. Então, isso para nós é muito importante, porque esse atendimento, além de atender Varginha, atende as gestantes da região. Uhum. É o melhor serviço que temos aqui na região para gestantes de alto risco. Essas reformas vão ser concluídas ainda nesse semestre ou deve ir para o segundo semestre agora, de 2014? Eu acredito que já começa, já hoje começou, inclusive, na recepção do Hospital Regional, para melhorar lá o acesso. E isso para nós vai definir outras questões, como o apoio lá às gestantes, como eu disse, na casa da gestante, mas que depois eu tenho que arrumar local mais adequado. Uhum. Valério, a gente já está terminando a conversa franca aqui. Gostaria que você utilizasse esses últimos instantes aqui do nosso programa para fazer as considerações finais, tanto em relação à dengue como à gripe também, conscientizando a população realmente sobre a importância dessa participação ativa na vacinação, porque só 20% se vacinou ainda, sobre a dengue também, que os casos ano que vem diminuam ainda mais. Faça as considerações para a gente, por favor. Olha, o que nós queremos da população é essa parceria. Precisamos que as pessoas procurem os serviços, utilizem os programas do diabetes, da hipertensão, que usem as unidades, tomem as vacinas, levem seus filhos, façam a prevenção. Nós temos a prevenção do colo de útero, nós temos a prevenção do câncer de próstata, temos prevenção de todas as áreas. Então, nós precisamos que a população procure resolver o seu problema antes de agravar o seu quadro. Estamos com várias equipes agora na área de... O problema mais sério que nós tínhamos, que era fazer endoscopia,
já estamos com um convênio novo para aumentar os exames, colonoscopia também. Nós estamos cada dia ofertando mais procedimentos, mais exames, para que não haja falta para os pacientes. E acabar com fila, acabar com as esperas, porque o município de Varginha é um município que preocupa com a saúde pública, preocupa com a assistência e também precisamos dar toda a atenção, porque saúde é um direito de todos, um dever do Estado. Eu conversava com o Verde, que é o vice-prefeito aqui de Varginha, ele falava o seguinte, pela Constituição, Varginha deveria investir só 15% na saúde. Ela investe hoje 34%, mais de 30%, mais do dobro disso, né? Então, a saúde realmente é muito priorizada aqui na cidade. É muito priorizada e quanto mais se investe, mais pessoas migram do atendimento particular para o atendimento público. Aqueles que têm convênio chegam a um ponto, acham que não há necessidade de convênio mais, em virtude das respostas positivas que os nossos hospitais têm dado à população, às unidades. E a novidade agora é que nós estamos recebendo 6 médicos cubanos para atenção básica. Um, inclusive, já chegou, já está sendo preparado, conhecendo a rede. E a partir da semana que vem, talvez já tenhamos os 6 ajudando nos programas Saúde da Família. Pelo programa Mais Médicos do Governo Federal. Pelo programa Mais Médico Federal, que para nós vai ser um plus, porque são médicos que trabalham 8 horas, são profissionais muito enganjados na questão e são pessoas dedicadas à atenção primária. Eu acredito que isso vai melhorar demais o atendimento na atenção primária. Uhum. Atenção primária, eles vão atender então nas unidades básicas de saúde. Entendi. Então, Valério, muito obrigado. Então, eu conversei no programa de hoje com o José Antônio Valério, que é o secretário de saúde aqui de Varginha. Você pode rever essa entrevista no nosso site www.varginhacultural.com.br. Entre em contato conosco também pelo 3690-2710 ou 3690-2711. Também temos um e-mail, tvprincesa@fundaçãoculturaldevarginha.com.br. Você fica agora com o Francisco Pereira e o Jornal Cidade. Mais uma vez, obrigado e até a semana que vem. Valério, muito obrigado mais uma vez. Obrigado, viu? Pela oportunidade.